Salve galera, beleza? Estamos começando aqui então mais um gameplay do Boy. E diferente dos vídeos que eu costumo trazer pra vocês, dessa vez eu vou trazer um marketing. Bom galera, o negócio é o seguinte: muita gente me chama no Instagram, principalmente no Instagram, né? Perguntando sobre alguns tipos de manutenções de videogames e etc. E eu comecei a perceber que tem muita gente querendo entrar pro ramo de manutenção de videogame, seja profissionalmente ou seja para cuidar dos seus videogames aí dentro de casa, né? Às vezes é um colecionador e tem muito videogame e fica pagando para ter alguém cuidando eletronicamente de todos esses aparelhos, acaba sendo meio caro. Então eu decidi trazer para vocês um curso para iniciantes, tá? Você que ainda não sabe nada, que tem medo de mexer, que tem medo de abrir um videogame ou acha que vai acabar estragando, acabei desenvolvendo aí um curso para vocês. Lá já tem mais de 25 horas de curso e mais de 20 videogames diferentes para você destravar o seu medo e criar coragem para começar a mexer com as manutenções. Tem várias explicações, vários closes também, detalhamento de muitas coisas, todos os lugares durante desmontagem ou mexendo em alguma coisa no aparelho tem explicação do porquê que aquilo está sendo feito daquela forma, tá bom? Espero que vocês gostem. Então o link do curso está aí na descrição do vídeo. Se vocês precisarem de alguma coisa, chama aí nos comentários do vídeo que eu converso com vocês, beleza? É isso aí, valeu, falou!